Feminíssima Beleza entrando no ar e hoje nós dois com um convidado especial, né? Mega especial, né, Carmen? Giovanni Martins, que é especialista em comportamento humano, além de apresentador de Extrapolar, além de dono da Divino Design, além de professor universitário. Cheio de atividade. É, mas a nossa pergunta para ele hoje eu acho que vai clarear as ideias das pessoas. Giovanni, beleza é fundamental. Pois é, Carmen, Gilson, prazer estar aqui com vocês. Quando se fala em beleza, acho que a gente pensa em dois grandes aspectos, né? Sim, a beleza plástica ela é fundamental. A beleza plástica ela abre portas, ela é teu cartão de visita. E interessante, nós entendemos que quando nós falamos de beleza, cada pessoa tem a sua beleza, né? Claro. Então, se tu carrega a tua autoestima, se tu tá de bem com a vida, tu vai e faz o cabelo, tu acaba te arrumando, aquela beleza aparece. Sim, isso não significa estar dentro dos padrões que são ditados. Exatamente, né? Então às vezes as pessoas estão um pouquinho mais cheinhas, tem o mais alto, mais baixo, cabelo claro, cabelo escuro. Se a gente está de bem com a vida, a beleza aparece. E aí eu concordo com o Vinícius de Moraes. O Vinícius acho que fala, né? Que a beleza é fundamental. E as feias que me perdoem. E o que, que é mais feio nessa vida? É quando alguém está de mau humor. Está de mal com a vida, tu pode ser lindíssimo, pode ser uma Gisele Bündchen, mas se não está bem, você não vai transparecer isso. E aí sim, eu penso que essa beleza é fundamental, que é a beleza da alma. Se a beleza da alma está bem, a beleza plástica aparece de uma maneira muito clara. E aí a gente tem dois grandes especialistas aqui, né? O Gilson, que é meu cabeleireiro, fazer uma propaganda aí, querido. E a Carmen, né? Também. É, forte, viu? Então, é só teu. Esse é o ciúmes, né? Esse é o ciúmes. E a Carmen, que sabe muito de beleza. E eu penso que, sim, cada vez mais o ser humano tem que se preocupar com a questão plástica, mas também com a questão espiritual. É. Os dois juntos, um belo casamento. Caminham juntos, né? É isso aí. Mas, Gilson, acho que a gente precisava dele toda semana pra dar uma injeção de autoestima. Acho que ele não vai ser mais convidado especial, né? Porque ele vai fazer parte da abertura toda semana. Eu acho que hoje o Feminíssima Beleza promete, não é, Gilson? Então não saia daí, porque o Feminíssima Beleza está recém começando, mas no finalzinho a gente se encontra com vocês e daí o Giovanni vai ter que deixar uma mensagem. Se você é loura e quer mudar o visual, quer mudar a cor do cabelo, mas não quer deixar de ser loura, isso é possível. E eu vou mostrar pra vocês uma técnica que eu usei hoje aqui na nossa modelo, que era super loura, mega loura, e a gente mudou sem deixar de ser loura. Nós escurecemos um pouco esse cabelo, fizemos um pouco um sombreado na raiz e algumas transparências, né, ao comprimento do cabelo, para dar movimento na cor e dar esse efeito de sombra mesmo, só para dar uma esquentada na cor. Como a gente está no inverno, que é uma ideia de dar aquela fechadinha na cor, a pele fica mais branca, e principalmente já quem tem a pele branquinha, assim como a Rejane, é interessante dar aquela aquecida na cor, mas ao mesmo tempo, às vezes, assim, a mulher não quer ficar tão escura. Ah, não quero ficar castanha, não quero ficar preta. Eu quero apenas dar uma mudada na cor, uma alterada na cor, sem deixar de ser loura. Então ela continuou loura, ela continuou, na verdade isso aqui foi um efeito de ombre hair, né? Só que feito ao contrário, eu não fiz mecha clara no cabelo dela, porque ela já tinha mecha clara. Eu apenas sombreei a raiz dela, um dedo e meio de raiz, num tom mais escuro, e mesclando em camadas as mechas também, para dar uma tonalidade e profundidade na cor. É, isso deixa a pele de quem tem o cabelo claro, deixa a pele mais iluminada, deixa mais colorido e dá um efeito mais invernal e mais requintado também, né? Fica um efeito mais chique. Então essa é uma dica para quem quer, quem é loura, quem é bem loura, quer dar uma mudada no visual, mas não quer deixar de ser loura. Dá harmonia e evidencia muito mais o tom de pele também. Uma cor bem mais interessante e bem mais requintada também. Essa é a minha dica de hoje para vocês.
I'm sure on Monday I was hoping someday you'd be on your way to better things. It's not about your makeup or how you try to shape up to these tiresome paper dreams. Paper dreams, honey. So now you pour your heart out, you're telling me you're far out, not about to lie down for your cup. Se tem alguém que sabe que economizar é comprar bem, é esse cara aí. Só tem uma coisa que o Jonas não economiza. Abraço. Isso não tem jeito. De preferência aqueles de urso. E vale para todos. Novos amigos, velhos conhecidos. É um sabido esse Jonas. Descobriu na prática que encurtar distâncias aumenta o espaço no coração. Ô Jonas, vem cá me dar um abraço. Esse recado é para os nossos queridos telespectadores do Extrapolar. Como vocês devem ter notado, na semana passada nós reprisamos um programa e vamos reprisar alguns, mas muito pouco. Isso tem um motivo, não é, Giovanni? É isso aí. Estamos organizando a nossa segunda temporada. O Extrapolar vem com assuntos novos, mas especialmente pensando em vocês. Pois é, gente. A proposta do Extrapolar, desde o início, é sempre trazer novidades. E o Extrapolar, em cada temporada, vai estar de cara nova. Vinheta nova, conceito novo, assuntos novos. E nessa segunda temporada, nós vamos contar com a sua interatividade. Você vai participar do Extrapolar. É isso aí. A sua história vai fazer parte da nossa história. Então nós temos assuntos muito bacanas que com certeza você vai se identificar. Tu deixa eu adiantar um pouquinho? Vamos lá, passo, cara. Não é? Então assim, ó, quer participar do Extrapolar? Entre no www.extrapolar.com.br. Lá você vai entrar no nosso site, vai ver os assuntos da próxima temporada e eu já vou dar uma palhinha. São 7 pecados capitais, é isso aí. Não é? Quem nunca sentiu raiva? Quem nunca sentiu inveja, quem é super vaidoso, quem tem aquela preguiça que não dá vontade de sair de casa. Pois é, os nossos assuntos vão ser esses, com certeza você vai se identificar com algum deles. Tem alguma história bacana para contar, ou sua, ou de alguém próximo? Entre no nosso site, inscreva-se, conte a sua história, que quem sabe você vai participar aqui do nosso Extrapolar segunda temporada, com tudo novinho para você. Estamos esperando a sua participação. Ela é super importante para nós e de antemão, não é, Giovanni? Vamos agradecer o carinho que a gente recebeu com essa primeira temporada, a receptividade das pessoas. Nossa, que foi muito boa. Muito grande, né, cara? No Brasil inteiro. Isso a gente... que está nos dando um gás, né? Muito número de e-mails, mensagens que nós recebemos. Inclusive, essa segunda temporada já é inspirada em algumas sugestões dos nossos queridos telespectadores. Então vai lá, ó. Corre no nosso site www.extrapolar.com.br. Olhe os assuntos, inscreva-se e participe conosco. Esperamos vocês. Para nós mulheres não tem nada melhor do que falar de maquiagem. De tendências, então, nem se fala. Eu estou aqui, claro, com uma expert em maquiagem, que é Dani Serpa, da Dani Serpa Estetique. E hoje ela me veio com uma notícia. De que talvez haja o fim do contorno. Os contornos mal chegaram, não é, Dani? E já existe uma nova possibilidade, não é? O que, que é esse novo fim do contorno? Na verdade, é uma nova tendência que tá sendo muito falada, né? Que é o strobing, que é uma maquiagem super iluminada, que dá viço, naturalidade à pele. O contorno, quando se faz aquele contorno com corretivos, a pele fica muito pesada, fica muito mais, com muito mais camadas, claro, de maquiagem na pele. Sim, de repente uma pele mais madura fica se recente, muito marcada, né? Assim, fica acumulando nas linhas, claro, de expressão, né? Nas marcas de expressão. Uma perguntinha, Dani, se esse contorno for feito com
o airbrush, ele também, ele não tem o mesmo peso não. do que aquele contorno feito manualmente. Sim, não é? Com certeza, ele fica bem mais leve. Bem mais leve, então, com o mesmo efeito, não é? Mesmo efeito, vai ficar tão bonito quanto, só que de forma muito mais suave, muito mais leve. O strobing vem da palavra estrobo, né? Que é aqueles holofotes que são usados. Então é uma pele muito, muito iluminada, com muito viço. Só que, claro, que quem quer dar profundidade em determinados locais não pode botar essa luz toda, porque senão tu vai projetar. Tudo que tu coloca, iluminadores e luz, vai projetar, né? Então se faz os contornos mais suavemente, mas ilumina-se o resto que a gente quer realçar, né? Hoje eu vou fazer a maquiagem da Franciele, vou mostrar pra vocês a pele, como é feita com essa técnica nova. Então eu vou usar combinado uma base muito leve, que dá esse efeito iluminado, misturado com um iluminador líquido. Então já vai ficar aquela pele super natural e muito bonita, com muito viço. Pois é, Dani, esse tipo de pele mais iluminada, ela tem muito a cara da próxima estação, isso, não é? Que é o verão, tem muito a cara da próxima estação e acho que ela, de repente, vai pegar muito bem para as meninas mais novas. Sim, não tem nada para esconder, não é? Não tem nada para esconder, então elas não precisam colocar aquela base pesada. Vão botar essa base mais leve e vão ficar muito mais frescas, né? Claro. Um frescor, uma leveza. Eu também coloquei na Fran uma sombra bem cara do verão, que é um tom de lilás, que é uma cor que super se usa no verão. E pra quem tem olhos claros como ela, vai ficar super bonito e vai realçar a cor do olho claro, azul, verde. Esses tons de lilás, de roxo, ficam super bonitos e funcionam muito bem. Que eu falei pra vocês, a strobing. Agora a Fran vai pra cadeira do Felipe e em seguidinha vocês veem o resultado final. Então, muito obrigada por hoje. E essa hoje foi a nova tendência que a Dani Serpa, claro, nos trouxe, que está sempre nos informando do que tem de novo em maquiagem. E eu convido vocês para vir conhecer o trabalho da Dani, que simplesmente é maravilhoso. A Dani é a melhor maquiadora de Porto Alegre. Fazer brush, tem um trabalho assim espetacular e sabe tudo, mas tudo que está acontecendo no mundo da maquiagem. Eu vou contratar uma banda. O que tu acha? Não, eu sou obrigada agora toda semana. Não, meu parecer, não é possível, porque as coisas só vão melhorando. Eu vou me aposentar na gravação do Feminismo, cara, eu vou deixar só me falar agora. Me diz uma coisa, Thaís. Pra quem não assistiu na semana passada, eu estou fazendo a radiofrequência. Eu sou muito resistente a fazer procedimentos. E fui indo, de tanto me indicarem a radiofrequência, foi o Dr. Quivin, o Dr. Foleto, a própria Thaís, eu disse, vou me render à radiofrequência e vou fazer aqui nas filas. Gente, na primeira tu já nota uma diferença. Na segunda tu já nota um pouquinho mais de diferença. Tô na segunda. Sim. Ainda tem mais 8. Então, nas próximas sessões tu vai ver, Carmen, que todo esse efeito lifting imediato que tu tem quando tu faz a sessão, esse efeito ele é acumulativo. Bom, né? Acumulativo. Então daqui a uns 45 dias tu vai ver, a gente conversa. Ela tá assumindo o compromisso. É, e eu vou ter que fazer um altar pra estar aqui na minha casa. Olha, daí se tu conseguir tirar resolver isto aqui que me incomoda. Mas é muito bom, não? Não, eu já senti assim uma diferença gritante.
E quando a gente não sente, a gente não fala nada. É, a gente fica quieto. Eu vou ter que contar um segredo pra vocês. Há quase 2 anos que eu tento deitar ela na minha marca pra vocês verem o quão resistente ela é. Sou. Quem me conhece sabe que eu sou super resistente. E ai, eu tô muito feliz, viu? Mas eu acho que é justamente por isso, Carmen, que tudo que tu diz tem tanta credibilidade, né? Porque tu só fala de fato quando tu faz. Sendo. É isso aí, mas hoje a Thaís vem com mais novidades de beleza direto aqui da Siluetes. A beleza sempre aliada à nossa saúde, porque aqui na Siluetes a gente faz qualquer procedimento com muita responsabilidade. Exatamente. Antes de todo e qualquer procedimento aqui na Siluetes, seja ele facial, seja ele corporal, seja uma fototerapia, a gente sempre vai fazer a avaliação, né, Carmen? Sim. Porque falando da própria radiofrequência, muitas pessoas gostam do resultado em outras pessoas, mas ainda assim a gente precisa verificar se esse é o melhor tratamento para aquela necessidade, se não tem nenhum tipo de contraindicação para fazer o procedimento. Então aqui durante a avaliação a gente sempre vai te dizer qual que é a melhor alternativa para o teu caso em especial. Tá? Sempre. E o nome disso é responsabilidade, na verdade, na hora de fazer a aplicação. Nós sabemos que hoje nós temos mais de 70 unidades no Brasil inteiro, não é? Exatamente. E a única aqui, ó, em Porto Alegre, é a da Thaís, a Silêncio aqui da Dr. Timóteo, no Moinhos de Vento, no estacionamento. E hoje tem tu vai destacar algum procedimento? Bom, na verdade, em função de ser um período propício para tratar a pele, a gente está com vários procedimentos com até 30% de desconto. Mas hoje, em especial, eu gostaria de falar sobre o clareamento facial, né? A gente sabe que em função da grande exposição ao sol, o número de manchas na nossa pele acaba aumentando. Em função da gente não ter os cuidados com o filtro solar, a própria idade, né? Vão aumentando as manchinhas senis, tanto nas mãos, na face, pescoço e colo. E aqui na Siluetes a gente tem um número muito grande de terapias para fazer clareamento facial, tá? A gente tem um tratamento hoje, Carmen, que é o nosso queridinho de clareamento facial. É um tratamento extremamente completo, são 8 sessões onde a gente faz a combinação de diversas terapias. Tá. Por quê? Para estimular a pele daquela cliente de diversas formas e ter um melhor resultado então de clareamento, tá? A gente combina 3 tipos então de procedimentos diferentes. A gente usa o microagulhamento com aplicação de vitamina C. O microagulhamento é aquele procedimento que tem um resultado semelhante a de um CO2 fracionado. Na verdade, o princípio de funcionamento dele é o mesmo, porém ele é infinitamente menos agressivo que o CO2 fracionado, que é um procedimento excelente, porém algumas pessoas têm um pouco de restrições para fazer. Claro. Né? Além do microagulhamento, a gente associa então peelings de alta performance para afinar a pele da cliente a peelings clareadores. Então, peelings despigmentantes para justamente fazer o trabalho de clarear essas manchas. É um tratamento de 8 sessões, são 7 semanas de tratamento. Ele é extremamente completo e os resultados são visíveis a partir da primeira aplicação. Maravilha! E esse tratamento está com 25% de desconto e pode ser pago em até 6 vezes. Como não cuidar da pele? Não tem que vir pra Siluetes. É, e a Siluetes, claro que além desses tratamentos, tem muitos outros, porque é corporal, facial. Aqui a gente consegue fazer um tratamento completo de beleza. Isso é super bom. E essa é uma época muito boa para fazer, não é, Thaís? Exatamente. E o mais bacana ainda é que a gente pode aproveitar todas essas promoções que a Siluetes lança, comprar o pacote e se não deu para usar naquele momento, tem 1 ano ainda para usar. Até 1 ano para usar, pode aproveitar o valor promocional, pode fazer um contato conosco por telefone, que daí a gente passa maiores orientações, claro, indicações, já faz uma sondagem inicial para ver se esse seria o tratamento adequado para aquele cliente. Tu aproveita o valor promocional e quando tu tiver disponibilidade, for de fato te dedicar ao tratamento, tu vem fazer conosco. É isso aí, semana que vem mais Siluetes para vocês. E eu espero vocês aqui na Rádio Frequência. Que eu tô indo pra minha 3ª sessão. Vai até o dia 31 de julho, hein? Esqueça, as 3 sessões por R$190. É muito barato, muito barato. Tem que correr. Da Dr. Timóteo, 739. Quase. Com estacionamento. Com estacionamento. E profissionais maravilhosas esperando por vocês. Olá pessoal, eu sou o Felipe, trabalho aqui na Estética Dani Serpa e hoje eu fui
responsável pelo cabelo da nossa modelo, que tem um cabelo bem liso, bem fino. Não é um cabelo fácil de se trabalhar em questão de penteados, ondas e cachos, com uma certa durabilidade. Eu trouxe aqui então uma técnica de fazer ondas no cabelo para que ele fique mais natural e que dure um período maior no cabelo da cliente, e agora eu vou soltar para ver o resultado. Então, esse é o resultado final do nosso cabelo hoje. Ele tem esse efeito bem natural de ondas. É o cabelo estilo Gisele Bündchen, que é o que as mulheres adoram. Uma onda natural, sem um efeito de marcação, que não fique com aquele traço de cabelo cacheado artificial. A técnica que eu usei foi o enrolar no cabelo com a chapinha. É uma técnica das que eu uso aqui. Sinto mais durabilidade no cabelo, no resultado. O importante nesse cabelo, para fazer com que ele dure mais tempo, às vezes até uma noite inteira, ou mais horas se a cliente precisar, é passar lentamente a chapinha no cabelo, cuidar para não deixar ela parar no fio, para não marcar a onda, e para dar esse efeito natural. E esse é o resultado de hoje da nossa modelo. Eu convido a todos para virem até aqui Estética, conhecerem o meu trabalho um pouco mais de perto, e até semana que vem. Se tem alguém que sabe que economizar é comprar bem, é esse cara aí. Só tem uma coisa que o Jonas não economiza. Abraço. Isso não tem jeito. De preferência aqueles de urso. E vale para todos. Novos amigos, velhos conhecidos. É um sabido esse Jonas. Descobriu na prática que encurtar distâncias aumenta o espaço no coração. Ô Jonas, vem cá me dar um abraço. Accende le tante domande che vivono in me. Ritorno ai giorni passati tra i campi che ormai proteggono questa mia vita, ma senza spiegarmi perché. O conceito do Levia Rose é amor, amor e amor. Dignidade para nossos idosos, que eles tenham tudo de melhor que a vida pode oferecer. Passaram a vida inteira dando duro, trabalhando, cuidando dos filhos, depois dos netos. E aí chega uma idade onde está todo mundo correndo e eles ficam muito sozinhos. Então esse foi o objetivo da gente fazer o hotel residencial Levin Rose, para que eles pudessem vir para um lugar onde que eles tivessem cuidados de enfermagem, nutrição e convivência. E ter muito carinho e amor, que isso é o mais importante. Felicidade! Quero parabenizar os 15 anos do Levin Rose.
por essa atmosfera maravilhosa. Não é trabalho que eu estou fazendo hoje aqui, é um encontro espiritual. Aqui é a minha casa, eu me sinto absolutamente feliz aqui. Não poderia ser mais feliz e melhor, um bom atendimento, bons amigos. É tudo muito bom, eu sou feliz aqui. É um paraíso. Não existe outro igual. Eu tenho só a agradecer a doutora Vera, a toda a equipe daqui, por tratar com tanto zelo e dedicação a minha mãe, a Norma. E eu tenho certeza que em outro lugar ela não estaria tão bem acompanhada, com tanto amor. Estética. E claro que nós vamos voltar aqui toda semana para dar informações de beleza para essa expert maravilhosa e a sua equipe. E hoje eu vou entrar e vou invadir a sala da noiva. Gente, vocês não têm noção o que é a sala da noiva aqui da Estética da Dani. Nós vamos entrar, a Dani está me esperando. Dani, essa é a sala da noiva, um luxo, não é? E nós vamos mostrar hoje para quem está se programando para casar. Ou então aquela debutante que quer ter o seu dia especial. Formandas também. Aí até não custa a gente ganhar do marido também um dia. É verdade, aqui, né? A gente vai estar, né? Pois é, vamos entrar então. Vamos. Então, ó, vocês entrem conosco, porque esse espaço aqui é um luxo. Primeiro, é claro que a Dani aqui, com toda a delicadeza dela. Olhem aqui, gente, o que é que nos espera? A gente espera as noivas com um lanchinho, ela faz uma massagem, faz uma massagem relaxante, faz o banho, né? Ela toma um banho de hidro. Vamos entrar aqui. Uma ducha, cromoterapia. Na hidro. Posso ligar a luz aqui, Dani? Pode, as pessoas enxergarem. Porque isso aqui está tudo à luz de velas. E a vontade que a gente tem, ó, gente, de já ficar por aqui, né? Porque é muito mimo, não é, Dani? É muito gostoso, muito relaxante. E a gente fala, claro, noivas. Mas é como a gente estava dizendo antes, não é? Qualquer mulher merece aqui. É verdade. Um dia desses, aqui na Dani Certa, no Estetique. E nós vamos conversar hoje com as duas massoterapeutas, não é? Isso. Que é a Flávia Gerusa. E que vamos falar do trabalho diferenciado delas. E eu quero um tutorial teu, que tinha prometido. Vamos fazer? Vamos fazer. Sim, a melhor maquiadora de Porto Alegre não pode me deixar na mão. Dani, então vamos conversar com as gurias, não é? Vamos sim. Aconchegante, da massoterapeuta, esteticista corporal, Flávia, não é? A Flávia é super bem-vinda aqui no programa. Obrigada. A Flávia, senhora, gente, vocês não têm noção das referências que a Dani deu da Flávia. Flávia, me fala um pouquinho do teu trabalho aqui junto com as clientes. Bom, eu fa-
faço a drenagem corporal, né, das massagens, a drenagem corporal pré e pós-operatória, pedras quentes. Ah, que legal. E também as máquinas, o Lipofocus, que é um aparelho de quebra de gordura, que reduz medidas, elimina medidas. O sonho da gente é querer levar um aparelho desse pra casa. Mais ou menos de manhã, da tarde, de noite. Exatamente. E eu tenho o New Shape, que é a radiofrequência. Ai, que legal. Isso. E que é pra flacidez. Tá. E que produz colágeno. Então a gente resolve todos os problemas aqui. Exatamente. E faz também um relaxamento com as pedras quentes, porque essa que é a finalidade das pedras. Exatamente. Né? É mais pra relaxar. Muito procurado, pra relaxar. É? Exatamente. E tem como a gente fazer assim, tratamentos combinados de uma com outra lá? Tem pacotes com as duas máquinas juntas, que é perfeito. Na verdade, tá perdendo medidas. Claro. E tá firmando a pele. Sim, isso vai variar daí de cliente para cliente, não é? Exatamente. Eu faço uma entrevista com a cliente, eu faço uma ficha da anamnese e vejo a situação, sim, o que é preciso fazer com a cliente, o que é o caso dela. Cada caso é um caso. Toda pessoa merece ficar pelo menos uma horinha aqui dentro dessa sala, que é super relaxante. Um silêncio assim absoluto, exatamente, não é? E em mãos maravilhosas. Não, elas sempre, elas deitam na minha maca e já ela já relaxa. Já, eu já tô me sentindo outra pessoa. Nós vamos mostrar em outras matérias essas massagens na prática. E a Flávia vai nos prometer que vai exatamente mostrar. A Flávia, claro. Combinado? Combinado. Então tá, ó. Essa aqui então é a sala da Flávia. Agora nós vamos pra da Jerusa. Gente, agora nós estamos aqui na sala da Jerusa, que também é massoterapeuta, mas aqui nessa salinha, a gente além de cuidar do corpo, a gente cuida da mente, não é, Jerusa? Sim. Me fala um pouquinho do teu trabalho, que cuida também da mente das clientes. Sim, eu trabalho 5 técnicas de massagem: estética, terapêutica, relaxante, desintoxicante e bomboterapia. E elas são feitas combinadas, assim? Tu usa todas essas técnicas numa única massagem? São. Como o meu trabalho tem um foco holístico, o corpo inteiro se beneficia, claro, das técnicas. Então, começando dos pés e encerrando nas costas, promovendo o bem-estar geral. Não, e pra gente sair daqui assim, ó, completamente com as baterias carregadas, não é? Que eu acho que essa... Que é a ideia, porque o nosso dia é tão corrido, não é, Jerusa? Assim, o estresse é tão grande que com certeza as clientes chegam aqui com a cabeça desse tamanho. Sim. E saem leves, felizes, é? Realizadas. Gente, quantas vezes por semana para fazer esse tipo de massagem? Duas vezes semanais. Daí já prepara. Já alivia grande parte das tensões. Se houver necessidade, aumentamos. Com certeza. De atendimentos. Não, e pra quem não sabe, gente, assim, ó, fazer esse tipo de massagem que cuida do corpo, cuida da mente, ela deixa a gente também mais imune, não é? Ela aumenta a tua imunidade, porque tu alivia o teu estresse, que é uma grande porta aberta pra várias patologias, não é? Com certeza. E o profissional também se beneficia muito, notando esse resultado tão, tão legal. Sim, é gratificante, porque é tu vê o crescimento, não é? Sim. E existe uma troca de energia muito bacana. E eu vou dizer pra vocês assim, ó, as massoterapeutas aqui da Dani, que hoje a gente está mostrando, que é a Flávia e a Jerusa, elas têm uma energia tão bacana, eu sou muito sensível pra isso, sabe, Jerusa? E que eu acho que fazer essa troca com elas deve ser muito legal, porque quando a pessoa te toca, isso faz muita diferença, não é, no tratamento. O toque é muito importante. Muito importante. E a intenção do toque deve ser sempre de cura e não um toque mecânico, como às vezes, infelizmente, vemos. Sim, por aí. Como se fosse assim, uma linha de produção. Sim, exato. Não é? E então, a gente percebe isso entrando aqui na sala de vocês. Exato. Aliás, tudo aqui na Dani é muito especial, gente.
foi um super prazer te ter aqui, viu, Jerusa? A gente, claro, vai entrar muitas outras vezes aqui na salinha dessas duas, porque elas têm muito pra nos ensinar e pra nos passar também. E você, se quiser, assim, ó, se relaxar, ficar com o corpo legal, também fazer um relaxamento mental, vem aqui na salinha da Flávia e da Jerusa, que a gente sai daqui completa. Porque é um trabalho complementa o outro, não é? Sim, eu só queria falar do mix. Eu sempre sugiro às clientes o mix que engloba todas as técnicas. Esse mix, ele proporciona bem-estar geral, como melhora da circulação, aumento da diurese, redução de medidas também em áreas onde há necessidade e alívio de tensões por contratura muscular. Ou seja, reduz a nossa ida até a terapia, não é? Obrigada, viu, Jerusa, por hoje. Não adianta, beleza e saúde, ó, andam juntinhos. E é para falar de saúde que nós estamos aqui com Ana Monteiro. Sem leite e sem glúten. Tem melhor, Ana? Pois é, hoje em dia tem muita gente que sofre com isso, não é, Ana? É, hoje, em razão dos diagnósticos mais precisos, existem muitas pessoas que estão sendo diagnosticadas celíacas ou alérgicas ao leite. E com isso a vida acaba ficando um pouquinho mais difícil, porque toda a comida, tudo que a gente imagina de bom, claro, principalmente de doce, que é o meu ponto fraco, a gente, tudo tem leite e tem glúten. Então, a partir dessa minha necessidade, eu comecei a testar algumas receitas e comecei a fazer algumas comidas, sem o glúten e sem o leite, para que as pessoas que são alérgicas e celíacas possam, então, voltar a ter o prazer, claro, de olhar para uma comidinha dessas. Olhem o que é isso aqui. Claro que eu vou comer, mas olhem o que é isso aqui, o que é a beleza, o cheirinho, vocês não imaginam, e a gente fica com vontade mesmo de comer, não é aquela comida sem graça, que sem cor, sem atrativo, cor, que não vai atrair, não é? Esse sempre foi quando eu fui diagnosticada, a minha tristeza, assim, era que eu olhava para as coisas e elas não eram saborosas, bonitas, eu passava pelas vitrines das coisas que tinham glúten e leite, e tudo era lindo, tu tinha vontade de te atirar, e eu não tinha esse mesmo despertar, porque a gente come com os olhos, né, cara? Sem dúvida. Então, eu comecei a querer fazer as coisas que fossem bonitas. Claro. Que tivesse uma aparência parecida com as que eu conhecia. Iguais. Eu acho que isso sim. Aqui, por acaso, é torta. É uma tortinha de limão. Essa é uma tortinha de limão. Tá linda. Ela tem a casquinha de baixo, o creme de limão e depois o merengue por cima. Ana, me diz uma coisa, mas tem que ter um cuidado muito especial. E não é todo mundo que trabalha com produtos sem leite, sem glúten, que tem esse cuidado, não é? Então é muito perigoso na hora uma pessoa celíaca comer alguma coisa que não conheça a procedência. Na realidade, fazer um produto sem glúten e sem leite, ele exige diversos cuidados. Não é simplesmente tu tirar a farinha de trigo ou tirar o leite. Existe uma série de produtos que são derivados do glúten, desculpa, do leite, ou uma série de produtos que contém glúten e que não são trigo, como a cevada, como o malte. A aveia não tem glúten, mas ela é processada e ela é colhida, processada com as mesmas máquinas que o trigo. Então isso faz com que eles sejam contaminados. Então a gente cuida muito essa questão da contaminação cruzada. Primeiro que a nossa fábrica é uma fábrica de produção exclusiva de produtos sem glúten e sem leite. Tá. Aqui não entra comida com glúten, não entra produto de fora, a gente come, a equipe que trabalha aqui come produtos feitos por nós, desde as nossas sobremesas, as coisas que tem no nosso... Vocês têm salgados também, temos, né? Temos tortas salgadas, de carne de panela, quiches, de frango, quiches. Temos um pão mineiro que outra vez eu vou, deve ser uma vou delícia. Te preparar. É como se fosse um pão de queijo, só que sem queijo. Ele tem a textura, tudo claro. Então, a gente consome só o que tem aqui dentro, então, o que é feito aqui dentro. E toda a matéria-prima que é utilizada nos nossos produtos, a gente checa com o nosso fornecedor
se no local onde ela é armazenada, é o saco de farinha de arroz, tem produção de farinha de trigo, tem armazenagem junta, tem leite sendo manipulado, o cacau, o chocolate, a leite sendo manipulado nestes locais onde fazem, né, embalo. Sim, esses cuidados são fundamentais. Isso é fundamental. É fundamental para... Porque tu pode dizer, porque para que não tenha... eu sou celíaca. Então, esses cuidados são fundamentais para que a gente não tenha contaminação cruzada. Claro. Então, fazer um produto sem glúten e sem leite não é pegar e tirar os produtos que contêm glúten e leite e fazer na cozinha que faz produto com glúten. Isso é o que a maioria das pessoas imagina, não é? É, no início, acho que todas as pessoas passam por esse processo. Elas imaginam que é só elas tirarem isso e que vai... Tá, e aquele leite que a gente compra no supermercado sem lactose? São coisas diferentes. A lactose e a proteína do leite são coisas diferentes. A lactose, ela é o açúcar do leite. A proteína do leite é a caseína, tá? Então, existem pessoas que têm alergia ao leite, que é quando o sistema imunológico entende que aquela molécula, ela é um agressor e o sistema imunológico é acionado. A intolerância à lactose é uma condição natural da espécie mamífera da qual nós fazemos parte. Então, todo como é o mamífero, à medida que ele cresce, ele diminui a capacidade de digerir a lactose. Tá? Então, a lactose, ela vai, se a pessoa que não pode ingerir alguma coisa com lactose, ela vai ter vários desconfortos abdominais, ela vai ter diarreia, ela pode ter uma série de problemas. Mas ele, vamos dizer que se limita a isso. A alergia, ela pode ocasionar edema de glote, ela pode ocasionar um choque anafilático. Então é muito sério fazer um produto sem esses ingredientes. E a nossa legislação, ela determina que o produto, a etiqueta, todas as etiquetas, elas têm que ter os valores nutricionais e dizer se contém glúten ou não. Então, para não conter glúten, ela tem que ter menos de 20 ppm, que é 20 partes por milhão. Isso é uma molécula microscópica. Isso é uma coisa que tu não enxerga. Então, como que a gente garante que as pessoas que trabalham na produção dos nossos alimentos, eu sou celíaca, quando eu vou para a produção eu não tenho contato com glúten e com leite, mas tem outras pessoas que trabalham lá, então o que elas fazem? Elas chegam na fábrica, elas tomam um banho, elas usam o sabonete, o shampoo, o condicionador, tudo de glicerina, a gente pesquisa que não tenha glúten nem leite. O álcool para higienizar as mãos dentro da cozinha, ele não pode ser álcool de cereais, porque ele vai conter glúten. Então a gente tem uma série de cuidados para poder garantir que esse produto ele vai ser isento de glúten e de leite. O leite não existe legislação ainda. Então a gente fala com os nossos fornecedores. A gente está sempre cuidando, sempre ligando, sempre checando para poder garantir. Então E a tua experiência pessoal te levou a esse cuidado? Assim, super minucioso, não é, Ana? Deveria de ser de todo mundo que faz, né? Ou de todo mundo que porta essas dificuldades. Claro. Como eu convivo com a questão da alergia ao leite há 22 anos, desde que minha filha menor nasceu, e a doença celíaca já há 10 anos, e eu sempre fui muito curiosa, eu fui atrás dessas informações. Claro. Então, fui aprendendo para poder cuidar da minha saúde. Né? E eu acho que as pessoas que elas precisam dessa alimentação, elas têm que cuidar da sua saúde. Pois é, e fora que também, para quem está fazendo dieta, é ótimo. Pois é, essa parte eu já desconheço, porque como eu faço dieta por obrigação, né? O que as pessoas comentam é que faz enxamento, claro. Né? Existe aí uma série de outras questões aí, na questão da gordura do leite, daí uma nutricionista, um médico que acaba... Uma perguntinha, Ana. Existem pontos de venda onde são comercializados os produtos Ana Monteiro, não é? Sim, os nossos produtos eles são comercializados em vários locais. Normalmente a pessoa vai encontrar no local, nas cafeterias, nas lojinhas, este nosso display, que vai sinalizar que ali ela pode comprar. Então, tem o Mundo Verde no Moinhos Shopping, tem a Grão Natural, tem a Confraria do Café no Vale, no Bourbon Country, tem o Xungo lá no Barra Shopping. Agora não sei se estou lembrando todos, mas
Mas daí a pessoa entra em contato. Isso, no site. O nosso site tem todos os locais de venda. Exatamente. Gente, então, ó, é super importante prestar atenção nessa grife aqui. Com certeza, quem consumir Ana Monteiro tenha certeza de que está consumindo qualidade, não é? E segurança. Muito cuidado, muita segurança na hora de comprar seus alimentos, não é? Pra de cuidar de si, né? Sem cuidar dúvida. Tanto a pessoa que precisa na dieta obrigatória, claro. Como quem quer fazer uma dieta por beleza. Não, e agora eu vou experimentar para dar meu veredito. Vamos lá? Vamos lá. Agora é a parte mais difícil, que é aquela que a gente come. E eu tô com uma fama horrorosa desde o Café Vogue, viu, Ana? Porque eu tenho fama de comilona e, vocês sabem, eu sou assim, ó, super louca por doce. E agora, ó, gente, vamos ver, tá? Vamos, ó, aqui é tudo assim, ó. Ó, já começou a fama. Já começou a minha fama. Delícia. Cacau italiano. Maravilhoso. Bom, então, é só convidar, não é? Exato. É só convidar enquanto eu fico aqui, ó, degustando o meu doce maravilhoso aqui da Ana Monteiro. Semana que vem tem mais Ana Monteiro pra vocês. E agora nós estamos aqui na sala de um dos craques da Dani Serpa Lestetique, que é o Matias. O Matias que sabe tudo de cabelo, né, Matias? Eu tento, né, Carmen? Tenta não, tu sabe. Vamos lá, chega de modéstia. Mas eu trouxe um cabelo de noiva pra mostrar. É. Porque os casamentos estavam meio obsoletos e hoje o pessoal voltou a casar e fazer eventos. Pois é, o casamento hoje virou um grande evento, não é? E a noiva quer o penteado pra igreja, depois quer outro penteado pra festa. Elas fazem de tudo no dia. Bem isso mesmo. A nossa inspiração hoje foi a Cinderela, na verdade. É um toque bem alto, bem princesa mesmo. Tá maravilhoso. E pra fazer um cabelo assim, não é, Matias? Tem que ter aquele cuidado de que o cabelo vai durar, não é? Sim, é verdade. Por isso que não é qualquer profissional que pode fazer. Tem que ser um profissional que tenha essa experiência em fazer penteados. É, a pessoa, o profissional tem que estar habituado a trabalhar com o cabelo, né? Claro. E ter estrutura para montar o penteado. Não é só sair montando e a noiva chega no sai da igreja e o cabelo já está todo caído. É, e me diz uma coisa, Matias. Hoje em dia, o que as noivas pedem mais? Preso ou solto? Preso. Porque também o solto tá entrando, não é? Sim, tá entrando bastante mais pra casamentos diurnos, que também estão na moda agora. Mas normalmente elas pedem preso porque é uma festa familiar onde as pessoas não se veem durante um tempo claro. Grande, dão aqueles abraços loucos, assim. Abraços loucos. E aí, se o cabelo tá preso, ele dura mais. É, tá maravilhoso. Vamos mostrar aqui bem o cabelo. Que ela tá uma Cinderela mesmo, né? Própria princesa. Vamos tirar aqui de costa pra gente ver. É um coque? O que que tu fizesse, né? Isso, é um coque com uma elevação de topo pra dar mais formato no rosto pra hora das fotos também, né? E esse penteado pode servir também pra uma formatura? Sem a tiara, ele é bem versátil. Pra barbinhas também. Né? Isso pra debutante também. Pois é, Matias, porque hoje tá muito em alta esse cabelo. Mais alto e com um coque mais desestruturado, não é? Isso, na verdade caiu já o cabelo que era mais lambido, meio década de 60, assim. Que era bem lambido e bem brilhoso, de gel até. Hoje as pessoas pedem esse coque desestruturado mesmo, com ar bem mais clean, digamos assim. Isso aí. E agora nós vamos direto para a sala de maquiagem para falar da maquiagem dessa noiva. Muito obrigada. A maquiagem da noiva é uma maquiagem muito leve, ela é iluminada, uma sombra bem delicada, um rosa bebê, um esfumadinho marrom. Eu coloquei um delineador gatinho, bem puxadinho, que tá super na moda. Na Natália eu usei cílios postiços inteiros e dois tons de batom rosa. Com essa pele que tá super na moda, que é a pele bem iluminada, com bastante iluminadores e o blush bem marcado. O importante é você fazer o teste de maquiagem, bem como de penteado, pra você se sentir segura no dia da noiva. Nós vamos falar hoje sobre esta região aqui da testa, não é, doutor?
A região da testa, né, normalmente, ela passa meio batida. Pois é. As pessoas vão tendo suas vidas, tal, vão vivendo, vão envelhecendo, tal, mas chega uma hora que elas começam a incomodar. O primeiro sinal que é mais evidente são aquelas ruguinhas horizontais. Preocupação. E as ruguinhas verticais aqui no meio dos olhos. Esse é normalmente um dos primeiros sinais que aparecem. E chega uma hora que algumas mulheres aparecem mais cedo, e aparecem nos homens também. E chega uma hora que ela fica um pouco mais evidente e começa a incomodar. Tá? Em geral, tratamento feito com injeções de Botox se resolve. Tá? Quem começa a fazer Botox cedo para essa região não forma mais esses vínculos. Então hoje em dia tem muitas mulheres e homens que estão chegando com 50, 60 anos e a gente nota que a pessoa está bem, que está com a expressão descansada, e não tem um pezinho de galinha, mas não tem nada. Isso que eu ia te perguntar, quem começa, por exemplo, com 26, 27 anos a fazer Botox, não vai ter ruga nunca, então? Vai ter menos, porque não vai formar os vínculos. Não vai formar os vínculos, mas chega uma hora que a pele começa a perder qualidade e as estruturas começam a descer. Então, assim, normalmente o envelhecimento provoca uma queda da sobrancelha. Tá. Chega uma hora que a sobrancelha vai descendo, vai se formando uma pelezinha na pálpebra e a sobrancelha vai descendo. Como o envelhecimento geral do rosto, a gravidade fica para baixo. Tá? Então, a pele perde qualidade, ela perde colágeno, perde elastina, perde ácido hialurônico, a pele começa a ficar cada vez mais quebradiça. O médico começa a ter que fazer doses de Botox, às vezes maiores. Então, assim, a gente nota que às vezes tem que partir para uma outra coisa. Então, tem pessoas que notam que estão com um ar triste, né, um ar melancólico, e às vezes é a sobrancelha que está lá embaixo. E às vezes, em alguns casos, isso na aplicação de Botox pode até piorar um pouquinho. Às vezes se consegue uma certa elevação, em alguns casos, para tirar as linhas da testa, a gente tem que aplicar e às vezes a sobrancelha cai um pouquinho mais. Isso é um dos sinais que, além do Botox, a pessoa já vai ter que fazer um procedimento de elevação da sobrancelha. Tá? Tá. Ou seja, melhora da flacidez da região da testa, que onde a gente mais observa é na queda das sobrancelhas. Tá? O homem não nota muito que a sobrancelha do homem já é mais baixa. Tá? Mas na mulher, onde naturalmente a sobrancelha é um pouco mais alta, e a sobrancelha alta dá um ar de juventude, se ela pegar uma foto, uma mulher de 50, 60 anos, pegar uma foto, quando ela tinha 20 anos, ela vai ver que a distância entre os cílios e a sobrancelha era muito maior. Claro. Em alguns casos a gente tem que trabalhar isso. Existem várias técnicas. Técnicas simples. Procedimentos com passagem de fios de sustentação ou até alguns fios de técnicas de passagem de fios comuns de esses cirurgia. Esses fios não tem nenhuma rejeição. Eu nem sei se eu estou te perguntando alguma bobagem. Mas... Nessa região... É. Não há problema de rejeição de fio, não tem. Esse é um procedimento que funciona, bem simples, para casos leves. Tá. Feito no ambulatório. Feito no ambulatório, é bem tranquilo. Tá? Para casos leves funciona muito bem. Em alguns casos, onde a queda é um pouco maior, a gente tem que fazer uma plástica da região frontal. Tá. Né? Região de frontoplastia, que às vezes é feita junto com uma plástica de rosto e pescoço, muitas vezes é feito junto com uma plástica de pálpebra. Tá? É muito comum a gente, em alguns casos, onde a gente nota que além de pele, bolsas de gordura nas pálpebras, a pessoa tem uma queda grande do sobrancelho. Tá? Então dá um ar cansado, um ar entristecido. Às vezes a pessoa fez uma plástica de pálpebras e acha que o olhar ainda continua triste, ainda continua pesado. Às vezes o que está sendo necessário é um reposicionamento da sobrancelha. Claro. Essas plásticas são feitas normalmente com pequenas incisões no couro cabeludo. O cabelo não precisa ser raspado. É isso que eu acho. A cicatriz fica escondida dentro do cabelo, tá? E a gente consegue remodelar, reposicionar a sobrancelha. Em alguns casos a gente consegue mudar um pouquinho o formato, claro, o arqueamento natural dela, tá? Em alguns casos a gente só precisa levantar a parte lateral, tá? A parte de fora, que muitas vezes ela cai primeiro. Em alguns casos a gente tem que levantar ela toda. Procedimento que valoriza muito a plástica de pálpebra, valoriza muito o aspecto cansado do rosto, então muitas vezes ela complementa plásticas de nariz, de rosto, então é aquela plástica onde não se nota tanto quanto outras regiões,
Mas fica muito bem. A gente vê muito nas fotos. De pré e pós-operatório. Tu mostra pra uma outra pessoa, ela não sabe o que mudou no rosto, mas houve uma melhora muito grande. Porque assim, a posição da sobrancelha é uma coisa que, quando a gente obtém um posicionamento bom da sobrancelha, há um rejuvenescimento de uma maneira muito natural. Não se nota que foi aquilo ali que deu o resultado. A sobrancelha, ela é uma moldura, não é? Em algumas mulheres ela cai muito cedo também. E algumas mulheres, assim, ela não sabe o que está estranho no rosto e às vezes é exatamente isso. Então existem algumas diferenças técnicas, existem cirurgias onde a gente levanta mais, levanta menos. Existem cirurgias onde a gente pode, através dessa plástica, trabalhar a musculatura da testa e fazer o que a gente chama de botox cirúrgico. Tem um efeito de botox de longa duração, né? Então em algumas vezes já se aproveita e faz junto. Claro. Então é uma região que às vezes não se fala muito, mas tem um efeito de rejuvenescimento muito bom. Faz toda a diferença. Faz toda a diferença. Por isso que quando a gente chega no cirurgião, acho que a gente tem que confiar, não vir já com a coisa pronta, tu tem que confiar na opinião, no senso estético do cirurgião, né? Isso é fundamental, né, doutora? Então tá, muito obrigada por hoje, pra semana que vem. Bom, Gilson, Giovanni, hoje nós vamos ficando por aqui, mas a gente segurou o Giovanni até o finalzinho do programa. Porque eu acho que vamos convidar ele pra voltar outras vezes. Tá? Ai, eu acho, gostei, né? Gostei desse up que ele deu na... Não, ele é ótimo. Um super especialista, não é, Giovanni? Isso aí. Giovanni, então assim, ó, o fechamento é contigo. Eu e o Gilson vamos nos despedindo por aqui, semana que vem a gente volta. Estaremos de volta, exatamente. E agora, deixa com ele. É isso aí. Bom, a Carmen e o Gilson me pediram para falar sobre beleza. Tem um ditado que diz o seguinte: belo por Deus, mas eu penso que a gente pode ser, sim, aperfeiçoado por esses profissionais maravilhosos que estão aí no programa Feminíssima e que podem fazer muita diferença. Se a gente se acha bonito por dentro, por fora ninguém nos segura.